Beleza, pessoal, bem-vindos a mais um vídeo de Dark Lord 2. Também a versão de PlayStation 4, mas também tem para PlayStation 2. E, bem, vamos pescar novamente. Dessa vez eu vou colocar essa mini aqui, ó. Essa Mimi. Essa isca aqui. Que foi o jogo que deu, né? Aqui, ó. Put on fishing hook. Colocar no anzol. A isca, equipada a isca. Vamos lá, vamos jogar aqui e esperar o peixe lá fisgar. É nesse lago aqui, pessoal, que o cara tá pescando aqui, o anãozinho lá. Ok, pessoal. Nossa. Aprendi a pescar. Aprendi a pescar. Tá. Eu vou ensinar vocês como que pesca aqui. Não é difícil, mas tem um macete aqui. Primeiramente, vamos colocar aqui a isca. Pode colocar qualquer isca. Aqui é o peixinho, o que precisa lá, né? Pra dar lá pro peixão grande. Vou colocar essa isca aqui mesmo. Coloca ali no anzol, beleza. Você vai jogar aqui, né? Ó, é nesse lago aqui, ó. Não sei se eu mostrei, acho que eu mostrei. O Firbit que tá pescando. Tá. Jogou aqui, né? Você vai esperar a exclamação aparecer na cabeça do garoto. Vou esperar. Só quando a exclamação aparecer, você vai puxar para trás o analógico aqui da vara. Vamos lá, ó. Espera a exclamação aparecer. Ó, puxa para trás, aí dá o hit. Aí você começa a puxar aqui, ó. Esse peixe aqui deve ser pequeno, ó. Tá vindo de boa, ó. Você começa a puxar aí, ó. 24 centímetros. E daí você puxa o analógico para trás, o analógico esquerdo para trás, quando aparece a exclamação na cabeça do garoto, você puxa o analógico para trás. E daí vai aparecer hit bem grande na tela, vocês viram ali, né? E daí quando aparece hit, aí você tem que ir controlando no X aquela barrinha que fica do lado. Vamos lá, vou fazer mais uma vez. Escolhe aqui um. Jogar aqui. Beleza. Então, enquanto não aparecer a exclamação, você não mexe. Quando aparecer a exclamação em cima da cabeça do garoto, você aperta para trás o analógico esquerdo. Eu só explico bem, bem detalhado. Ainda teve um comentário que falou assim: Nossa, você explica tão detalhado, parece que tá falando com retardado. Não, pessoal. Eu explico detalhado desse jeito. E ainda tem gente que não entende. O outro lá, você tá falando com retardado? Não precisa explicar desse jeito também, não. Deu para entender. Eu falei, gente, realmente eu tenho que explicar assim, bem detalhado, porque senão as pessoas não entendem. Um monte de pessoas. Ô, sono, eu não consegui fazer isso. Sono, como que eu faço para. Eu explico desse jeito. Extremamente detalhado. Ainda tem gente que não entende? Tá. Vamos lá. Então tá ali. Espera o. Tem isca. Acho que tem. Não, não tem isca não. Tá sem isca, não tá? Tá sem. Bem, não esqueça de colocar uma isca, tá? Vou colocar essa aqui mesmo. Vou colocar a isca aqui, beleza. Senão, se não colocar a isca, aí não tem como, né? Aí não vai vir nenhum peixe. Jogou aqui. Espera a exclamação aparecer. Puxa o analógico esquerdo para trás quando a exclamação aparecer. Aí vai aparecer hit, bem grande. Quando aparecer hit, você já aperta o X para começar a puxar a vara. Ó, vamos lá. Tá tremendo. Olha lá. Não, não deu. Eu apertei para trás a vara antes de. Depois da exclamação. Tem que ser na hora da exclamação você tem que apertar para trás, o analógico. Aí vai aparecer uma barra de força aqui do lado direito da tela. Você tem que ficar apertando X essa barra, porque você vai puxar a linha, né? Só que você não pode puxar muito para não estourar e você não pode deixar muito folgada para o peixe não fugir. Então você tem que ficar controlando aquela barra, apertando X e soltando X. A barra que aparece do lado. Pera aí, deixa eu soltar o. Colocar mais lá pro meio. Ah, depois você pega o macete. É de boas. Mas até eu pegar esse detalhezinho de puxar, eu tava me.
Não tava entendendo, eu já apertava X direto, mas não, você tem que puxar a vara primeiro com o analógico. Quando aperta a exclamação. Olha lá. Aí, agora sim você começa a puxar ali, tá vendo a barra do lado ali, ó? Ó, você fica controlando ali, é mais ou menos a barra deixa no meio ali, ó. Você vai soltando, vai apertando, vai puxando, ó. Esse aqui é um pouquinho grande. Ó, deixa a barra mais ou menos no meio, ó. Você aperta X e solta. Não, é pequeno, 29 centímetros. Tá, vocês entenderam. É isso. Demonstrei várias vezes aí. Tomara que vocês tenham entendido. Como que funciona? Aí vai ter um comentário. Ô sono, você parece que está explicando para um retardado. Eu já entendi. Calma, Ricker. Eu tenho que explicar certinho, porque ainda tem gente que ainda tem dúvida. Eu explicando detalhado, ainda tem gente que tem dúvida. Imagina. Tá, vamos tirar aqui, voltar aqui a arminha dele. Cadê a arma? Aqui. Pra dar sequência aqui. Vamos entregar aqui. Não. Cadê? Como que nós interagimos aqui? Ah, tá. Vamos dar o peixe aqui pra ele. É o peixe. Não, não é esse aqui não. É esse aqui, né? Priscila. Tem que dar o peixe certo também pro peixão aí. Will kiss all the grime off my body and make É me look Priest Clean. stunning again. Não é Pisciland, não, é Priest Clean. You promised to return those three to normal. Olha lá. Voltar os três ao normal. Yes, of course. Is this what you were after? So now those three are better? Os três voltaram ao normal? Os três que tá encantado lá. Se você não vai lá dar uma olhada. Vamos lá dar uma olhada. Beleza. Vamos ver se desencantou lá o. Vou conversar com o macaco aqui. Coitado do macaco, eu fiquei com pena dele. Será que ele vai ser curado? Ah, aqui ó, tem um monte de maçã podre aqui, ó, envenenada. É. Ele disse que vai visitar o Secret One, aquele peixe estranho ali do lago. Deixa ele se virar. Vamos. Nós viemos aqui para resgatar os Firbit e nós vamos fazer isso, né? Vamos focar em fazer isso. Até que enfim consegui pescar. No primeiro jogo não aprendi a pescar, mas nesse jogo aqui eu fui obrigado a aprender a pescar porque é obrigado, né? Porque senão você não consegue passar dessa parte. Mas se não fosse obrigado, eu não teria aprendido, não. Como está todo mundo? De repente eles voltaram ao normal. Estou tão aliviado em dizer isso. O que está acontecendo com o mundo? Eu não posso me lembrar de nada. A última coisa que eu me lembro é que eu estava com sede. Ah, e eu tomei água do pântano. Eu não consigo me lembrar do passado também. Você estava sobre o encantamento do Holy One, aquele peixe gigante. Holy One? Quem é este? É um peixe monstro que vive no pântano. Vocês quase acabaram presos aqui para sempre. Bom, que loucura. Bem. E o que vamos fazer com o Holly? Nós temos que procurar pela. Ah, Holly já é outra pessoa, é aquela mulher lá. Vivia na. Vamos voltar para Sindane primeiro. O que é? Eu tenho que. Selecionar. Ih, eu não prestei atenção. Eu tinha que selecionar alguma coisa. Eu não. Eu passei. Será que move? Será que tem como voltar assim? Vou tentar voltar assim. Não sei se vai dar certo. Tá aqui. Vamos aqui pro Rainbow.
E agora, como que eu faço pra voltar? Será que eu vou ter que passar tudo? Eu vou ter que continuar então? Agora eu não entendi. Eu salvei o povo, não era pra eu voltar pra lá? Leave Dungeon. Não. É, tá aí. Não prestei atenção, né? Não, voltar não. Eu tenho que voltar lá pra vila. Ah, meu Deus. Tudo isso porque eu não prestei atenção nas caixas de... Achei que não teria importância. Achei errado, né? Deixa eu falar com um macaco gigante lá. Pra ver se ele... Se ele dá alguma dica do que tem que fazer. Não, não deu nenhuma dica. Aqui tá trancado, ó. É, não aprendi, né? Ou não prestei atenção. Podemos usar move mesmo, pessoal. Aqui, ó. Vamos em move. Podemos voltar lá pra Sinden Station. Podemos não. Temos que fazer isso, né? Chegando aqui, vamos entrar na outra entradinha aqui, ó. Pra vila. É essa entrada aqui, ó. Pra Sinden. Pro vilarejo. Não pra floresta, mas pro vilarejo aqui. Do lado. Ok. Vamos agora conversar lá com o chefe dos Firbit, né? Porque nós resgatamos os quatro e ele disse que ia ajudar nós, né? Se nós resgatássemos os amiguinhos, né? Ah, it's you. Is everyone all right? Boss! We were gone a long time. What have you been up to? We'll tell you everything later. What about Holly? Where is she? Where's Holly? I am so preocupado com a Holly. But Holly isn't anywhere. Okay. Eles não acharam a Holly. Listen, a humana misteriosa, né? Now that we've got everyone together, it's time for us to hold up our end of the deal. In return, can I ask you two to go search for Holly for us? Ah, nós vamos ter que procurar a Holly. Eu sabia que ia sobrar pra nós. I guess Holly really did find that legendary rainbow butterfly. It must be true that all those who lay eyes on it never leave the forest again. The only way to find Holly is to find the rainbow butterfly first and fall under the same spell. And then just break the spell, of course. Rainbow butterfly, huh? I don't know. Do you really think it exists? Alrighty, we got ourselves a deal. We'll help you guys out, and you go find Holly for us. Alright? All clear? Okay, we'll try. It's settled then. You better get a move on, lads. Nós temos que encontrar agora a borboleta arco-íris. Que ele deve que. Ele disse que. Se não, enquanto nós não encontrar essa borboleta arco-íris, nós não vamos encontrar a Holly, né? A mulher lá misteriosa. What are they gonna do? I have no idea. What in the world's that noise? What's that thing? Ah, malandrinhos. Eles têm uma arma. Aliás, eles têm um helicóptero, né? I don't know.
Ah! É isso aí então que vai. Vai recuperar o mundo, né? Porque lá no 1, nós recuperamos o mundo, mas eles não dão explicação, né? Aí. Plantar árvores, construir casas, o que precisar. Aí nesse jogo eles dão uma desculpa, né? Como que vai plantar árvores, como que vai fazer as coisas. E aí eles dão essa desculpa que essa... Lá só mostra o jogador, né? Colocando, refazendo as cidades, né? Do mundo, os vilarejos, etc. Mas aí não, aí tem essa... Eles colocaram dentro do jogo. Is the ultimate building machine, forged from all of the technology handed down through our fervent generations. Ele tá explicando o que é a máquina, que ela foi feita pela tecnologia Firbit. Pode fazer muitas coisas, desde plantar árvores até fazer rios. Hey, don't forget to find Holly for us now. Não esqueça de encontrar a Holly por nós, hein? Yes, we know. Sim, nós vamos. What's that? That's the reactor where you put the geostones. Geostones? Yep. Ah, meu Deus. Quer ver que eu vou ter que ir atrás desses geostones? The geostones contain all the advanced knowledge of the ancient ones. Carpenterian is a revolutionary machine that uses the technology packed inside the geostones to make new things. When you put a geostone into the reactor, Carpenterian can store the data for building whatever is recorded on the geostone. That way, you can make new things. Just to warn you, even with the necessary data, some buildings can only be built on certain types of land. I think it's like Monica said, someone changed the forest here. But if you collect geostones hidden in the forest, you just might be able to change this place back to the way it used to be. Sounds great. We'll do it. Nós temos que ir atrás dessas geostones para reconstruir a floresta, né? Aliás, eu vou reconstruir todo mundo, né? Começar pela floresta, né? Estamos contando que vocês vão encontrar a Holly. O baixinho tá lá preocupado que tá, vai não esquecer de encontrar essa tal de Holly. Max, look. Huh? It's a time gate. You can pass um portão do tempo temporal. You just use that stone, you're at Lemelia. What? You mean this red stone? That's right. It's not just a pretty rock, you know. It's got mystical powers that let you pass through time. Essa pedra, ela vai ser capaz de atravessar o tempo. They each have their own powers. A outra também tem uma pedra azul, né? A vermelha vai para o futuro e a azul vai para o passado. Hold on a minute. My father gave me this stone. Why did he have something like this? They say an Atlamilia can pick who it wants to belong to. It must have picked your father. And then it picked you, Max. What? Me? Anyway, the main thing now is to get Jurak back. I bet Jurak can tell us all kinds of things. About Griffin, about the rainbow butterfly. É isso que nós temos que encontrar o Jurak para saber mais sobre o que está acontecendo. Now we really got to get to work. We have to get Sindane back into shape and bring back the great elder Jurak. All right. Ok. Podemos reconstruir Sindane, né? Quando você mudar Sindane, você deve afetar outras coisas no mundo também.
Você pode pular através do tempo 100 anos no futuro para checar. Quando encontrar pessoas que você nunca encontrou antes, ou encontrar novos eventos esperando que aconteça lá. Mas uma coisa de cada vez. Agora você deve ter a prioridade de voltar até Jurek. Tá. Tem que voltar até Jurek, né? Deixa eu só fazer uma coisa antes. Bom, vamos lá. Clica aqui. Não sei o que vai acontecer. Esse Jurek aí, segundo a menina, vai falar muita coisa sobre essa borboleta, arco-íris, sobre outras coisas também. Ele é tipo um sábio e tal. Você não é o Jurek, né? Cadê o Jurek? Fruto do Éden. Isso aqui é pra... contato pai. Ué, mas... o Jurek não era pra estar aqui? Fruto do Éden é pra aumentar os status do personagem. Se não me engano é o HP. Pelo menos no 1 era assim, né? Tá. Só peguei algumas coisas aqui, mas não... Tá delimitada essa área aqui. Você ultimamente está se sentindo sozinho. Sente que perdeu uma coisa grande, sabe? De alguma forma. Vamos voltar. Não encontramos o Jurek. E aí? Eu não sei o que fazer agora. Eu não encontrei o Jurek. E eu acho que eu tenho que continuar avançando lá no negócio, mas... eu vou dar uma olhadinha no detonado. Ok, pessoal. No portal era só pra pegar aqueles dois baús mesmo. Vamos de Make aqui. Não, Make não. Move. E vamos voltar pra floresta. Aqui, ó. Ou é Swamp? Acho que é aqui. Lá no pântano. Deixa eu ver se é. É aqui mesmo. Vamos voltar pro pântano. Pra darmos continuidade, nós temos que continuar lá na floresta agora pra procurar a Holy. Só que antes, pessoal, eu vou salvar aqui o vídeo de gravação. Tem quase uma hora, eu tava dando uma olhada. Então, eu não sei, depois da edição eu vou cortar muita, muita coisa. Que eu fiquei lá mesmo pra aprender a pescar. Eu acho que eu fiquei uma meia hora tentando várias... várias coisas para tentar entender como que funciona o esquema de pescaria. Mas passei mastigadinho para vocês aí, isso que é importante, né? Me matar aqui, quebrar minha cabeça para conseguir as coisas e depois passar tudo mastigadinho aí para vocês. Então o vídeo vai ficar por aqui, pessoal. Para não se estender mais ainda. Vejo vocês no próximo vídeo agora para procurar a Holy lá. Beleza, pessoal? Vejo vocês lá. Falou e fui!